esmeralda, flor del campo. O que, mamãe? O que vai inventar? Que talvez a muchachita resultou mais lista do que pensamos e está embarazada. Procura descansar, meu amor. Vamos deixá-la dormir. Como está? A pressão estava baixa, mas já está bem melhor. Que coisa estranha. Esmeralda sempre foi saudável. Bom, pode ser pela tensão que viveu esses dias. É, coitadinha. De repente mudamos toda a vida dela. Deve descansar à tarde. Vai se recuperar. Ela está no quarto dela. O doutor e Dona Branca estão com ela. Ah, então é melhor eu vir visitá-la amanhã, não é? Firmino, olha, olha, os doces de todas as cores que me deram. Olha, estão com a Jacinta, estão com ela. Olha, que é um Firmino. Ah, obrigado, Melésio. Come você mesmo. Vamos, vamos andando, vamos. Não! Eu não posso ir porque a minha rainha está doentinha e eu não posso deixá-la sozinha, Firmino. Não. Ela está com a família dela. Eles cuidam melhor dela do que ninguém. Ana, nós voltamos outro dia. Vamos. Tá bem. Cuide da minha rainha. No outro dia eu tá bom, cuido beleza. Dela. Eu cuido volto dela. Pra vê-la outra pode vez. Deixar. Eu volto. Eu volto. Firmino, à noitinha eu vou ver você. Quando quiser, meu filho. Será sempre bem-vindo. Obrigado. Tchau. Até logo. Tchau, Melésio. Tchau, Adrian. Até logo, Adrian. Cuide da minha rainha. Agora você já sabe. José Armando não é meu filho. Mesmo assim, eu sempre vou considerá-lo como se fosse. E a Esmeralda? Para mim é uma estranha, uma intrusa. Mas tem seu sangue, patrão. Com o tempo vai gostar dela como gosta do rapaz. Deseja alguma coisa, Arthur? É que o Inácio está lá fora e quer ver o doutor. Inácio, espere. Eu falo com ele. Vamos, Dionísio. Sim. Inácio. Patrão, como vai? Bem, o que está fazendo por aqui? É que eu queria ver se o senhor me aceitava outra vez para trabalhar. Eu preciso trabalhar e não quero ir para outro lugar. Nasci aqui, é aqui que eu quero morrer. Está bem, Inácio. Apareça amanhã e pode procurar o Dionísio. Não, mas eu já estou aqui. Já estou disposto para começar agora mesmo. Sinto que está fugindo de mim, filho. Não, por que diz isso? Porque quer ir embora. Filho, esta continua sendo sua casa. Gosto de você como antes. Eu também gosto, mãe. Mamãe. Continue me chamando assim. É que... agora? Agora, assim como antes, considero você meu filho, José Armando. Eu sabia que você não era meu filho. E mesmo assim, você nunca suspeitou da verdade. Porque jamais tive com você um gesto de indiferença, só de amor. Tratei você com ternura. Cuidei de você. E acho que cheguei a esquecer que você não tinha nascido do meu próprio ventre. Porque um filho não é só o que geramos em nosso útero. Também é aquele que criamos com o nosso carinho. Oferecendo a ele cada minuto de nossa vida. Apoio e suporte espiritual.
querendo ajudá-la. Como que eu sempre fui para você. Sua mãe. Mamãe. Meu menino querido. Ah, Crisanta. Até que enfim. Senhor. Você estava se escondendo de mim, não foi? Naturalmente, você pensou que nunca ia ter que me prestar contas do que fez. Senhor, eu peço que me perdoe. É muito fácil agora me dizer isso. Olha quanto transtorno você causou com sua mentira. Devia expulsar você daqui. Por ter sido capaz de me enganar. Foi com boa intenção, senhor. Sabe disso. O senhor desejava tanto um filho. E agora? Eu não tenho. Agora, depois de ter criado e dar o meu sobrenome, e dizer a todo mundo que ele era o meu herdeiro, me vejo obrigado a desmentir. Tudo por culpa sua. Seu Rodolfo, é que a dona Branca... Ora, pare de culpar os outros e assuma a sua responsabilidade. A única culpada é você. Estou avisando, Lisanda. Não confie muito. Esmeralda se sentiu mal. Ah. Está com algum problema? Não, foi a pressão, mas já se recuperou. Ah, que bom. Posso falar com você? Diga. Espero que tenha reconsiderado... Com respeito a ir embora desta casa. Não. Eu não vou esquecer essa ideia. Adrian me ofereceu a casa dele. Olha, José Armando. Chega de bobagem. Seja razoável. Está vendo? Eu mudei a minha atitude. Estou disposto a ser transigente. Agora? Depois de ter prejudicado a Esmeralda de toda maneira possível. Até cometer a maldade de entregá-la nas mãos de Lúcio Malaver. Sabendo que este homem... Tá, tá. Isso já passou. Não teve consequências. Esqueça. Não é tão fácil, papai. Viu? Ainda sou seu pai. Eu falei inconscientemente. Não seja orgulhoso, José Armando. Você sabe como eu desejo que as coisas permaneçam como foram até agora. O senhor não leva em conta, Esmeralda. Espero que você tenha juízo suficiente para aceitar o que nós combinamos. Você como marido e eu... Como pai dela. Para impor sua vontade, é pai dela. Não tenho culpa pela situação em que estamos. É muito triste que não a ame como filha. Que sinta vergonha. Se você a aceita. Eu aceitarei dentro de nossa família. Não como minha filha, mas... Como sua esposa. Pense bem. Tudo voltará ao normal e... Vocês... Poderão ser felizes.
Esmeralda. Você vai voltar. Tem que voltar. Você não poderá mais ser feliz em nenhum lugar. Só aqui. Junto a mim. Ainda lembro da sua expressão quando aquela suspeita surgiu na mente dela. Ela deve continuar com esse espinho cravado no coração. O que foi, doutor? Nada. É uma dor no peito. Ah, meu Deus! Ah, Joana. Eu já senti essa dor umas vezes e ela logo passa. Mas por que sente essa dor? Eu não sei. A dor por não vê-la, por não tê-la ao meu lado. Soube alguma coisa? De quê? Deles. Foram embora? Acho que não. E onde estão? Devem estar na casa grande. Juntos? Imagino que sim. Posso procurar o Melésio. Ele deve saber alguma coisa. Será possível? É possível que ela não diga nada sobre o que aconteceu entre nós? Nada aconteceu, doutor. Isso é mentira. É a minha verdade. E se José Armando não vier reclamar comigo, tenha certeza que irei semear nele o veneno dessa mentira. Descansou bem? A senhora está aqui? Sim. Vigiando seu sono. E o José Armando? Está lá fora estudando. Esperando você acordar para ver como está. José Armando. Ele te ama tanto, filha. Ele vai deixar de me amar. Filha? Por que diz isso? Por acaso você discutiu com ele? Não. Mas teria sido melhor se vocês não tivessem voltado mais à Casa Grande. E se não tivesse conhecido José Armando. E nem descobrisse quem eu sou. Preferia ter continuado acreditando que eu era filha de uns pobres peões. E passar as horas na gruta, ouvindo como a água corre. Ou andar pela montanha à noite. Ou cortar as flores e dá-la para os mortos esquecidos. E que o Firmino me dissesse como era a lua, as nuvens, as estrelas. Antes eu era feliz. Nunca teríamos recuperado você. Nunca saberia que você é minha filha. Antes de sabermos, todos vivemos felizes. A senhora, o seu marido. Filha, está chateada com Rodolfo, não é? Você não pode perdoá-lo pela angústia que viveu na casa desse homem. Por favor, não me faça perguntas, me deixa. Mas, filha... Não quero falar de mim. Como eu teria desejado que vocês jamais voltassem para a montanha. Era minha. E eu era feliz. Sim, você era feliz, Esmeralda. Me vendo todos os dias. Ignorando a incerteza de um amor além do meu. Por que tinha que aparecer esse cafajeste? Por quê? Acordou? Sim. Fique com ela. Está muito deprimida. Vou pedir para levar alguma coisa para ela comer. Filho. Obrigada por ficar aqui. Na sua casa. Eu fiquei por você. Eu sei. E é por isso que eu agradeço. Siempre.
Fiquei sabendo que José Armando queria ir para a sua casa, Dionísio. Padre me falou sobre isso, patrão. Se meu filho pedir para ficar lá, eu quero que você negue. Mas, seu Rodolfo, ele é... É meu filho, Dionísio. E como meu filho está aqui, nesta casa... Quero dizer que, mesmo que Esmeralda seja uma autêntica penha real, José Armando jamais deixará de ocupar o lugar que sempre teve na casa grande e na minha família. Mas, patrão, como eu vou negar minha casa ao seu filho se ele me pedir? Eu quero é que você o aconselhe, Dionísio. Que faça ele ver que, para mim, ele continua sendo José Armando penha real. Armando, no te vayas de aquí. No me dejes sola. Estaba decidido a hacerlo. Ahora no sé, mi amor. Han hablado conmigo los señores Peñarreal. Ellos nunca dejarán de ser tus padres. Si Rodolfo pidió para eu ficar, quer fazer de conta que não aconteceu nada. Disse que agora que estamos casados, nós dois pertencemos à família. E por isso vai ficar? Não, meu amor. Eu fico por você e por mamãe. Ela me falou de uma forma tão doce, assim como a Crisanta. Me pediram perdão. Mas eu não tenho por que perdoá-las. Elas me deram tudo. Carinho, amor, ternura, paciência, calor. Me deram carícias. Me deram seu tempo. Me ensinaram a falar. A andar. A ser um homem de bem. É a mim que devem perdoar. Começando por você. Eu? De que eu devo te perdoar, meu amor? De ter roubado o seu lugar. De ter tirado... tudo que era seu. Meu amor, eu não quero nada. Tudo o que me interessava era o seu amor. Por que está dizendo que interessava? Não me ama mais? Não me ama mais, Esmeralda? José Armando, se a vida chegar a nos separar, lembre-se de que eu sempre, sempre vou te amar. Nada nem ninguém vai me tirar do seu lado. Mesmo que você me pedisse, não me afastarei de você. O tempo passar, eu não consigo esquecer minha rainha. O tempo passa, eu não consigo esquecer minha rainha. Porque o tempo passa, passa, e nunca, jamais, Melésio. Nunca, jamais. Melésio, me escuta. O tempo passa, passa, e nunca, jamais. O que é que é? Melésio, eu preciso que você vá cortar o mato na casa do Dr. Malavé. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Depois eu vou até lá. Pode ser hoje mesmo? Ah, eu não sei, porque eu ainda não acabei aqui. Tudo bem, quando você terminar. Tem mais. Se for na hora do almoço, eu te dou um pouco de comida. Então eu acho que eu já acabei. É só esquentar a comida e eu tá. Apareço lá. Tá, Melésio, eu te espero. O tempo passa, eu não consigo esquecer minha rainha. Desculpe incomodar a senhora, mas poderia dizer ao Sebastião para entrar em contato comigo na Casa Grande? Sim, é porque eu preciso voltar à capital o quanto antes. E quero que me diga como valeu o departamento que alquilei. Gracias, estaré esperando sua chamada. Esmeralda! Como estás, Adrián?
Anoche me dejaste esperando. ¿Cómo le va, Fermín? Ya no pude ir a verlo, pero hoy me apuro y lo voy a buscar. Quiero platicarle unas cosas sobre mi... Mí mesmo. É, vou ficar muito feliz se você for. Eu vou te esperar. Escuta, Adrian. Eu vim ver a Esmeralda. Sabe como ela está? Não, mas acho que está bem. Está tudo muito tranquilo na casa. Será que eu posso vê-la? Eu vou avisar. Espera um minuto. Jacinta, pode dar um recado à Esmeralda? Firmino quer vê-la, está lá fora. Por que é que você não entra? Deve estar lá fora no quintal. Não. Não, não quero entrar. Avise ela, por favor. Tá bem. Eu vou avisar. Ah, que bom que a Esmeralda já está bem. Nunca tinha acontecido isso. José Armando disse que ela anda tão tensa. Isso deve ter afetado a pressão. Dona Crisanta! O Firmino está lá fora, o do cemitério. Ele veio visitar a Esmeralda. Ah, perdão. A senhorita Esmeralda. Esmeralda está passeando com a mãe no jardim. Eu vou avisar a elas. Com licença. Isso soa tão estranho. Esmeralda está com a mãe. É. Foi uma mudança muito grande para todos, Dominga. A dona Branca se sente feliz, saudável. Ao contrário do senhor Penharreal. Eu tenho certeza de que o senhor Rodolfo está travando uma grande batalha contra o seu próprio orgulho. Sabia disso? Acordou muito bonita, filha. Esta roupa fica muito bem em você. Dominga disse para eu colocá-la. Assim que voltarmos à capital, vou comprar tudo o que precisa. E também trataremos da operação. José Armando já havia me contado que você tem muitas chances de poder enxergar. Antes eu não pensava muito nisso. Mas agora sim. E por que antes não e agora sim? Se eu visse, aproveitaríamos mais as coisas juntas. Quero aprender a ler e a escrever. Eu quero ver as cores do céu, das flores. Quero conhecer o campo e a água da gruta. Quero saber se sempre imaginei, como Melés e Firmino me contaram. Com licença, dona Branca. É que a senhorita Esmeralda tem visita. Seu Firmino está aqui. Firmino! Leve-o para a sala, Jacinta. Eu preferia recebê-lo aqui, se não for inconveniente. Mas é claro que não. Jacinta, pode trazê-lo. Obrigada, senhora. Eles sempre estiveram ao seu lado, não é, filha? Sim, desde que eu era uma criancinha. Melésia é uma pessoa muito bonita. Aqui o consideram o bobo da cidade, mas a verdade é que ele é um homem muito sensível e muito nobre. Que talvez não pense nas coisas com a cabeça, porque pensa com o coração. E Firmino? Firmino sempre foi aquele amigo fiel, sábio, paciente, carinhoso. Sempre me aconselhando e desvendando a parte mais bonita das coisas que me cercam. Os dois são muito bons. E gostam muito de mim. Filha, minha vida não será suficiente para agradecer a eles por terem dado a você o carinho que não recebeu de nós, seus pais. Não chora, mamãe. Mamãe. Taquitos. Cuando termines de arreglar. No. La panza de Melés tiene que estar llena. Si no, como, mira, Juana. Si no, como. Me desinflo. ¡Juana! ¡Juana! ¡Me larga, Melésio! Aonde vai? Você me chamou de mamãe pela primeira vez. Acho que
que começou a gostar um pouquinho de mim, não é? Eu já gosto. E eu vou gostar muito mais. Eu gostaria de ter tido você sempre, desde pequenininha. Você deve ter sido linda quando era menina. Não. A Dominga disse que eu era magrinha, magrinha, como uma cobrinha do mato. Feia. Não, não acredito. Aposto que você era linda. Para mim, deve ter sido. Nós perdemos muitas coisas, Esmeralda. Mas agora estamos juntas. E vamos ter muitos momentos de felicidade. Boa tarde. Firmino. Seu Firmino, sinta-se em casa. Obrigado, senhora Penharreal. Firmino. Quer beber alguma coisa? Não, não se incomode, senhora. Não é incômodo. Eu lhe devo tanto, seu Firmino. Jacinta, traz água gelada. Obrigado, senhora. Com licença. Firmino. Firmino, vem. Firmino. Que bom que você veio me ver. Eu estou muito preocupada. E só você pode me compreender. O que foi, Esmeralda? Eu amo José Armando. Eu amo profundamente e ele a mim. Ah, mas que bom. É assim que um casal deve se amar. E isso é o que me angustia, Firmino. Que nos amamos. E que eu... não contei a ele... o que aconteceu... na casa do Lúcio.